Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus olhou pra mim e me escolheu pra ser pai do filho seu. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Eu sou escravo de tua promessa, feito pra amar até o fim. Eu sou escravo de tua promessa e sou feliz vivendo assim. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Oração inicial. E a vós, Santíssimo Patriarca, chefe da Sagrada Família, amparo dos fracos e consolador dos aflitos, dignai-vos escutar minhas humildes súplicas e alcançai-me a graça que peço e espero de vossa proteção. A quem, senão a vós, recorria Jesus quando na terra precisava de alguma coisa? E que nome invocava quando se via em algum perigo, senão o vosso poderosíssimo e admirável José? Em vós, esposo da Rainha dos Céus, Pai nutrício de Jesus, Filho de Deus, Nossa Senhora, tinha toda a sua confiança quando vivia neste mundo. Bem sabemos que não vos falta agora o poder que tinhais antes e que no céu vos foi acrescentado ainda mais. Portanto, espero com toda a confiança ser atendido em minhas súplicas e que também me alcanceis a graça de aproveitar-me deste exercício. Amém. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre de sua preciosa consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Segundo dia, Santidade de São José. São José nasceu santo porque foi santificado no ventre de sua mãe. Quanto a Maria, ele é a santidade que viveu durante toda a sua vida e aumentou no convívio direto com Jesus. São José devia aparecer na terra como o pai da santidade de Cristo. Que santo e que modelo de santo! Oração. São José, testemunha da santidade de Jesus, fazei-me santo. Amém. Fruto. Cumpri bem as obrigações de nosso estado. Oração final para todos os dias. Gloriosíssimo José, amado e distinguido pela Santíssima Trindade, que em vós tem todas as suas delícias, obedecido e respeitado pelo unigênito Filho de Deus, que vos chamou de Pai, e ouvido com respeito e submissão pela Rainha dos Anjos e dos Santos, vimos a vossa presença suplicar-vos que não deixeis de atender as nossas súplicas. Viemos hoje e esperemos voltar todos os dias deste mês, cheios de confiança em vossa extraordinária proteção. Fazei que cada dia nos retiremos consolados e voltemos no seguinte com maior confiança à vista das graças alcançadas. Não vos falta poder, porque o Onipotente deixou em vossas mãos Jesus Cristo, nossa salvação. Amor também não vos falta, porque somos os filhos de Maria e os irmãos de Jesus, portanto, vossos filhos também. Não seja um obstáculo à vossa grande misericórdia, nossas faltas e imperfeições. Se nossos pecados nos tornam indignos de sermos ouvidos, vosso amor e vossa bondade são imensamente maiores e não seremos confundidos. Amém. Oração. Lembrai-vos, ó Puríssimo Esposo da Virgem Maria,
Ó meu doce protetor São José, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado a vossa proteção, implorado o vosso socorro e não tivesse sido por vós consolado. Com esta confiança, venho à vossa presença e a vós fervorosamente me recomendo. Não desprezeis a minha súplica, Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos atender a ela piedosamente. Amém.